Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, estamos aqui para reagir mais uma parte da história de Angel e Alex. Espero que vocês gostem. Antes de começar, se inscreva no canal se ainda não é inscrito. Deixe seu like também, que é muito importante para me ajudar. E me segue no Instagram, que esse aqui tá aparecendo para vocês aqui na tela. E é isso, agora sem mais longas, vamos para o reagindo. Muita gente vai reclamar, ai, fala muito, sei o que, não sei o que. Gente, tem que ter um pouco de paciência, porque direitos autorais é muita complicação. Regra do YouTube, tem que aceitar, meu povo. Entendeu? Muitas pessoas estavam falando que estava mais intenso, estendido os comentários. Então, vou tentar falar menos. Muita gente estava reclamando, então vou tentar, né? Porque o povo fala muito, o povo reclama muito. Pronto, eu vou tentar. Mas, enfim, é isso. Eu espero que vocês gostem. E vamos para o reagindo. Fica nua pra mim. Quero ficar olhando o teu corpo nu. Já aconteceu de tudo entre a gente. Ficar nua parece um striptease. Fico sem graça. É só pra mim. Filha, você não pode ficar acordada toda noite esperando a Letinha. Ai, mãe, eu não consigo dormir até ela chegar. Se acontecer alguma coisa, nossa, a cidade aí é grande demais. Eu sei, eu também me preocupo, mas você tem que dormir. Pois é, minha filha, você tem que dormir, porque sua filha tá no bem bom, entendeu? Não que era pra você estar, e você não tá porque foi traída a pobre. Aí era pra ela estar, né? Porque foi ser traída, né? Descobri que o marido tem um filho, uma filha, né? Na verdade, uma filha com outra mulher. É sacanagem demais. Enfim, né? Ai! Sai! Tem que ir embora. Fica. Não posso, eu tenho que ir embora, já tá tarde. Presentinho pra você. Não fica sem jeito. Um presentinho mesmo. Se não fosse pelo problema da minha avó, eu não aceitaria. Tão bom ficar com você. Sou velho pra você. Não, você é especial pra mim. Teu motorista vai me levar? Claro. Angel. Oi? Você também é muito especial pra mim. Ai, esse evento deve ter sido bom, né, filha? Foi um lançamento de vinho. Por isso que demorou. Eita, que ela não tem nem vergonha na cara de mentir, né? Ela inventa que ela é mentira. E aprendeu a mentir, porque ela era besta. Né? Só se for lançamento de vinho. Vinho do jeito. Ouvi um lançando e a vara comendo. Você também tem trabalho de modelo? Ah, tô esperando uma mensagem aqui. Não marcam com antecedência? É, marcam, mas é que às vezes acontece de surgir de última hora, igual ontem. Sem imprevistos. É, obrigada pela carona, Darlene. Precisava trocar uma ideia com você. Comigo? Queria ficar de boa com você. Faz um favor, então. Diz aí. Não fala mais comigo não, valeu? Esqueça que nós temos uma menor envolvida. Não vai ser nada bom certas coisas virem à tona. Não me ameaça, Fanny. Eu acabo com você antes de você terminar de falar. Olha, eu nunca tive uma bolsa tão linda, meu Deus! Que chique! Você se lembrou de mim? Ai, gente, essa bolsa não foi cara? Olha aqui, Darlene. Mãe, foi presente. Ah, mas que é cara é. É de grife. Pelo visto, a Arlete foi às compras com vontade e dinheiro. Assim, gente, ela não tá sendo uma prostituta. Muita gente pode pensar assim, que é algo do tipo, mas não é, na minha opinião, não é. Porque ela só tá tendo uma pessoa fixa até agora, né? Até agora ela só ficou com a Alex, pronto. E só que decide pra ela. Então, isso não, pra mim não é prostituição. Eu acho que não. É, enfim. Agora, a partir do momento que você fica com vários homens e tal, vê aquilo como um trabalho e algo do tipo, aí sim, já começa a ser. Né? Mas aí ela tá aí se lucrando, ficando com um bonito, um rico. Dando as coisas a ela, tá se lucrando até demais, né, não? Ó, ficou a Fanny. As compras fazem parte da verba de representação. É, isso é que é emprego, hein? Deixa que eu te ajudo com as sacolas. Muita sacola. Gosto de ser direta. Eu tô intrigada. Arlete, você ganhou tanto dinheiro em tão pouco tempo. Tá fazendo programa, Arlete? Você tá me ofendendo. Telefone novo? Oi. Hoje não vou poder te ver. Ah, por quê? Reunião de família. Vou morrer de saudade do teu corpo. Já sei, pra você também. Você não tem evento hoje? Vai ter, mas é porque eles acham melhor eu não ir, porque é coisa pequena. Tá ficando importante. É, minha carreira vai bem. Vou até fazer umas fotos pra uma revista amanhã. É, foto de revista? Quem era, hein? Você até riu.
Eu sei que é preocupação, não sei o que mais e essas coisas, mas eu não teria paciência com uma pessoa assim no meu pé, me vigiando. Deu, mãe, é muito assim. Quando ela vem, filho, eu boto no lugar dela, porque, tipo assim, privacidade, né, meu povo? Privacidade. Existe. Muita gente fica perguntando com quem tá falando, não sei o que. Isso é tão chato, isso é tão feio, isso é muito insuportável. Eu não sei se vocês acham isso insuportável, mas eu acho. Era o Booker da agência, porque ele é muito engraçado. Qualquer dia eu vou fazer uma visita a essa sua agência. Quanto quiser. Matt, se eu tiver enganada, me desculpa. Agora, se eu tiver certeza, eu conto. Falo tudo pra Hilda e pra Carolina. Falo o quê? Tava conversando com a Arlete que se ela continuar ganhando tanto dinheiro, seria bom investir num banco. E... é isso, mãe. Imagina, estamos longe disso. Gente, vocês não têm noção do fenômeno. A pobrinha tá chegando de táxi e toda repaginada. Vai ver, virou taxista. Engraçado, né? O mundo dá volta por cima. Agora, ela tá fazendo a novela, essa mulher aí, Giovanna. Que é Giovanna, né? Nessa novela, o nome dela. Esqueci o nome dela na vida real. É Agatha Moreira. E na novela ela tá fazendo. Ela fez um personagem, né? Ficou, era rica, ficou pobre. E aí tá, virou Uber, motorista, entendeu? Meio que taxista, isso também. Aí o mundo vira. O mundo gira, entendeu? Fiz o novo ar. Me chama de Angel. É o meu nome artístico. Nome artístico. Com Angel? Mó produça. Batendo de 10 nas patricinhas. Tá pra dar um rolê comigo? Desculpa. Você ainda tá no maternal, tá? Peraí, meu. Onde é que você arrumou esse mega figurino? Comprei com meu trabalho de modelo. Tá bom pra você? Tô tendo uma mega ideia. Eu vou detonar a pobrinha. Causar nas passarelas. Duvido que ela te ajude. Eu tenho que ficar mais perto dela. Engraçado, né? Falava tanto da pop que vinha dos garfundel do Judas, sei lá de onde. Falava do nome da pop também, né? E agora vai invejar ela, né? Porque isso aí é inveja, né? Queria se aproximar, queria fazer o que ela quer fazer. O que ela faz também, isso é inveja, né? Claramente isso é inveja. Enfim. Tô apaixonada. O cara mais velho. Eu tô gostando mesmo dele, eu sei que ele gosta de mim também. Ele que tirou essas roupas, né? Qual é, Zé? Você tá falando igual a Darlene agora, eu vou embora. Desculpa, eu perguntei sem maldade. Tudo bem. Tem o lance das fotos também, tem que ir. Tô tão feliz por vocês dois. Ele tá apaixonado por você. Você acha mesmo? Mas eu vi nos olhos dele. Esse cara vai te dar tudo que você quiser. Eu não me importo. Eu só quero fazer o Alex feliz. Ah, minha filha, pois pronto, pra fazer um homem daquele feliz. E ele tem cara de pessoa assim, ser uma surra de pequeno, porque, pelo amor de Deus, simplesmente ali dá pra ver na cara que não quer nada sério. Já tá, assim, eu acho que tá iludindo mais ela, assim, porque é uma menina nova e tal. Inocente, ingênua. E simplesmente já deu pra perceber que só gosta de menina nova, né? Não gosta de mulher velha, não. Né? Só quer ser as prega, o bicho, viu? Só quer ser as prega. Pois faça, meu amor. Meu Deus do céu, como ela tá linda. Vou fazer compra com a Fanny. É? É, eu vou vir com uma roupa nova cada dia pra ficar linda pra você, quer? Eu vou amar. Sua roupa tá linda, mas eu queria tirar ela todinha de você. Não, tira. Tira. Você tem que acreditar em mim. Ninguém pode destruir assim. E creia. Pra mim. Tá dizendo que você quer casar comigo? Casar com você. Do jeito que você falou, só pode ser um pedido. O que, que você tá rindo? Casar é uma coisa tão fora dos meus planos. Nem passa pela minha cabeça. Não vou casar nunca mais na minha vida com ninguém. Menos comigo? É, você não precisa me casar, você eu compro. Compra? Eu não tô à venda. Para com isso, vai. Larga a mão de ser boa. Meu Deus, a pobre inocente, eu jurava que o homem ia gostar dela. De se apaixonar logo de primeira. Ele pode ter interesse, né? Que assim. Realmente ela é bonita até demais, né? Aí pronto. E simplesmente por ser uma pessoa nova que nunca viu, aí sim. Agora o ponto de querer casar. É difícil uma pessoa casar. E parece que aquela mulher que aparece no começo é namorada dele. Então se ele não casou nem com ela, vai casar com o índio. Minha Nossa Senhora. Mas eu te pago. Você ajuda a sua família. Eu te dei roupa nova. A Fanny me deu. Mas eu paguei tudo. Paguei pra te ver feliz. Resolver a questão financeira da sua família. A família tem moral e princípios e eu também. Você faz book rosa. Isso eu ia fazer por um tempo até ajudar minha avó. Que por um tempo, garota? Dinheiro vicia, rápido. Quero você pra mim.
Eu vou cuidar da sua família. Eu vou cuidar de você, que tem bem mais do que o habitual. Bem. Não sem antes me dar um beijo bem bom. Tá tarde. Só que. Meu, falta de entusiasmo. Bem que eu, modelo, ia querer ser capa da Vogue. Gi, você queria ser. Ela é modelo. Eu tenho outra na mochila. Essa é pra você, Angel. Esquece o gordo. Acho engraçado que esse guarda-chuva se acha muito, né? Assim, se acha que é lindo, maravilhoso, pelo amor de Deus. Só porque é magro. Tem um corpo mais malhado assim, mais padrão, e o pop do outro é gordo. Aí fica jogando o pop do outro e jogando as coisas, pelo amor de Deus. Engraçado, porque eu fiquei sabendo, né, que ela fica com ele. Ela fica com ele mesmo sabendo que ele é assim. Só se ele mudar daqui pra lá, né, minha gente, que pelo amor de Deus. Até agora, é haja paciência. Quem tiver paciência pra shippar ela e ele, meu Deus, é porque ele não sabe shippar nada. Presente meu, gata. O Ezeu, meu amigo, coisa que você não sabe o que é, né? Achando muito a pobrinha. É legal você ir umas fotos assim. Hein, Gui? Tô sacando que eu perdi. Hoje é noite lá em casa, valeu? Hoje eu não posso. Amanhã tudo bem? Fechou. Mas você tem que jantar lá. Meu, eu sei que a gente começou mal, eu te zoei, mas somos de boa, certo? Certo. Você fica aí, mexendo na arma do meu avô de novo. Tô limpando, eu gosto. Você sabe atirar? Só pode ter sido de propósito falar desse jeito. Você sabe atirar. Pelo amor de Deus, puxando esse R. Não. É que tipo assim. Até minha sobrinha de 3 anos sabe falar melhor um atirar. Né? Aí ela fala, você sabe atirar. Pra que puxar o R assim? Tira agora. Ali na parede. Isso, garota, na parede. É! Não vai atravessar, vai? Não, acho que não. Então, mãe, daí amanhã eles passam a massa corrida ali limpa e pronto, tá fácil. Ai, garota. Nunca pegue numa arma sem verificar antes se ela tá travada. Caramba, você acertou! Do céu, que tiro foi esse? A minha mãe acertou, vó. Carolina, que risco. Tá tudo bem, meu Deus. Não faço mais, eu quase morri. A Fia mal chegou na cidade e já quer matar a pobre da Fia do infarto, né? Ai! Demorou. Nunca se atrasa. Tive que passar na agência pra combinar um trabalho. Coloca uma coisa na sua cabeça. Eu venho sempre em primeiro lugar. Vem cá que eu quero um beijo. Eu só vim te falar que eu não quero mais nada com você. Você gostou ou não gostou? De ajudar sua avó a salvar o apartamento dela, É tudo que ela tem. Deixa sumir tudo. Pago a dívida inteira. Comprou um apartamentão pra você. Não precisa morar se não quiser. Põe no seu nome. A gente usa só pra se encontrar. Pago a dívida da família inteira. Tô reparando aqui e percebi um negócio. Que ele, em toda a novela, ele é muito rico, né? E gosta de resolver o problema de família. Porque na novela de Morena, eu pego o pacote todo, não sei o que mais. Pegou o pacote todo. Apesar que o Morena só vivia no meio da rua, né? Botava troço pra fora, botava troço pra dentro. Era tira casaco, bota casaco. Mesma coisa com o Bibi. E agora nessa daí, que eu nunca tinha assistido. Tô assistindo a primeira vez agora, gente. Juro a vocês. Fica longe de mim. Para com isso. Parou. Até agora tava tudo bem entre a gente. Com tudo que eu te dei. Que é? Qual é? Tinha sentimento a nossa história. Ainda tem, sabe? Mas dói. Dói saber que pra você eu sou igual um carro, uma roupa, um apartamento carro, que você compra. Quem falou carro? Eu não falei carro. Não falou desse jeito, mas falou. Relaxa. Pode fazer o que você quiser, mas eu vou ficar parado igual uma estátua, uma morta-viva. Então, joguinho? Eu gosto. Custa quanto que eu vou ganhar? Porra! Sim, não quero. Compra outra. Mesmo assim, eu quero te dar teu dinheiro. Eu não quero mais teu dinheiro. Já? Dá um tempo, moça. Pega o carro rapidinho. Não, obrigada. Eu não vou com você. Você pode me ver o táxi, por favor? Obrigada. Gata. Eu falei que eu te chamo de Angel. O que você quer? Tô olhando tuas fotos na selfie, pirei. É gata demais. Gata demais, mas não é pro seu bico, né, meu filho? Porque, tipo assim, quis usar a menina quando chegou, logo no começo, porque era do interior, era inocentezinha. Aí depois que usou, aí ficou dizendo, virgem, é coisa do passado, do século, não sei o quê. Pelo amor de Deus. A pessoa dá a hora que quiser e pronto. Não tem problema de ficar se intrometendo.
na vida da menina, entendeu? E ainda ficou rindo e falou pros outros, né? Que é uma coisa particular e falar pros outros. Coisa mais feia do mundo. A gente tem que trocar uma ideia. Tô fora. Giovana, eu não conhecia essa sua amiga. É que eu sou nova no colégio, vim do interior. É, dá pra perceber um pouquinho. Você tá na maior produção, hein? É que eu tenho uma festa pra ir depois. Fechou, vou com você. Não rola. Tá fechada. Sabe como que é, né? Casa noturna, lista na porta. Eu só vou porque convidaram todos os modelos da agência. Me leva lá na tua agência. Quero ser modelo, que nem você. Gi, tem que ser na hora certa, tá? Agora eu vou indo porque eu preciso chamar um táxi, né? Pra ir pra festa. Pensa que eu sou burra? Não quer me apresentar por medo da competição. Ah, mas apesar que se fosse pra ter competição, convenhamos, né? Que Andy ganhava de lapada, né? Qualquer competição. Porque a menina é bonita. Apesar que essa daí também é bonita e não fica atrás, né? Então, seria uma coisa bem assim. Mas Andy é mais bonita, eu acho, né? Eu acho, não sei vocês. Bonitão, sai antes de explodir. Fala com você, Anitta. Para de tipo, vamos começar. Eu já falei tudo que eu tinha pra falar pra você. Eu tô acompanhada. Vem comigo, eu te dou uma carona. Você não vai conseguir táxi. Não, é que eu... Pode vir. Te levo com direito à segurança e tudo. Ele sumiu. O Edgar tá aqui desesperado. Você sabe de alguma coisa? Nada. Mas eu tô indo pra aí. Nenhuma notícia dela ainda? Não. Amor, o que aconteceu? Alex me estuprou. Eu já vi essa cena várias vezes, a não ser assim, passar, enfim. E eu nunca entendi realmente se ele estuprou ela ou não. Porque simplesmente eu pensei que agora ia passar de vez, mas não aparece, não, simplesmente não aparece a cena. Se ele estuprou ou não. Aí por isso que a gente fica muito na dúvida se foi ou não. Eu não sei. Porque fica nesse suspense, né? Fica nesse suspense. O Alex te estuprou, Liris. Não fica assim, vamos já chamar a polícia. Não, peraí. Escuta, não. O assunto é muito grave. Edgar, pelo amor de Deus. Não. Vamos subir, vamos conversar sobre isso lá em cima, na minha sala. Eu era na frente de um hotel. E segurança me cercaram e fui forçada a entrar. Você não gritou, não fez nada? Eu tava com medo, tava com muito medo. Ameaçada. Você estuprou a minha amiga. Eu não fiz isso, eu nunca fiz isso. Mentiroso. A Liris não faz buquê rosa. Ela tem noiva, eles se amam e vão casar. Eu vi o estado que a Liris chegou na agência. Se violentou, ela fez a força. E eu sei que você é capaz disso. Tenho nojo de você. Some da minha vida. Oi. Ainda bem que você chegou. Tá difícil aqui hoje. Ó, a gente fica com os VIPs, você fica com a novata, tá? Novata? É. Aquela lá. Vai, vai lá. Maria, Deus me livre, a menina mal falou do trabalho, né? Porque, mas antes tivesse deixado escondido, né? Porque a inveja mata. Eu tomo cuidado pra nos contaminar, Jazias é de Freitas. Acho que é isso, não me canto. Porque, pelo amor de Deus, a menina mal contou do trabalho, a outra já tá aí. Atravessada aqui só, né? Pra quem falava mal. Eu fiz até o book. Nasci pra isso. A Fanny até já me batizou. Meu nome é Kika. Gi, você não vai aguentar ficar horas de salto aqui sorrindo pra convidado. Eduardo, mano. Claro, sejam bem-vindos. Ela vai acompanhá-los. De onde é que vocês vão? Que roupa é essa? É que a gente pintou o compromisso. Pra onde é que elas estão indo? Delicinha, volta pra onde você tem que ficar. Tira a roupa. Partida. Sem saber. Agora a calcinha. Pronto, agora realmente ela tá se prostituindo. Como eu falei pra vocês, na minha visão, se prostituir é através disso. Talvez eu possa ser uma pessoa muito inocente, né? Pra não entender muito sobre isso. Mas na minha visão é mais isso. Véi feio. Tipo, imagina a menina só. Um véi desse. Nossa Senhora. A cara de nojo. Um véi desse. Ah, Maria. Que irasta. Sim, gente, é isso. Antes que vocês perguntem, o que você tá fazendo, Gabriel? Eu tô fazendo... Tentando tirar isso aqui, ó. De piscina. É, meu filho. Foi pra um parque aquático. Não é a primeira vez que acontece, mano. Teve a outra vez que o parque aquático tirou meus couro das minhas costas. Menino, que não tem aquele... Os pais que falam assim...
Eu vou tirar seus couro. Eu vou dar uma sopa pra arrancar seus couro. Não falar assim? Aí é o contrário. É um dia de lazer e o outro dia parece que você apanhou uma pizza, entendeu? Porque os couro tá saindo pra fora. Os couro fica saindo. E amanhã tem aula. Eu não sei como é que eu vou pra escola com esse nariz. Porque, tipo, no vídeo não aparece tanto. Mas, pessoalmente, minha gente, aparece muito, ó. Vocês estão vendo? É muito. E pior que tá doendo já. Mas enfim, é isso. Vamos ficar por aqui, hein, no vídeo. Muito obrigada por assistir até aqui. Um beijo e até o próximo vídeo.